Jetzt wenden wir uns der Frage zu, was ist Sünde? Passemos agora à pergunta: o que é Wer pecado? heute im Alltag von Sünde spricht, meint meist Quem hoje em dia Ausübern fala de pecado, das oder geralmente se ironisch refere zu Diätsünden. aos pecados na dieta, Das ist die piscando um eine Sache, olho so ou ironicamente. lustig, ironisch. Die Esse é um zweite Sache ist aspecto die, algo die ist schon divertido, etwas ernster. irônico. O segundo Allerdings aspecto é gibt es auch mais Verkehrssünder, sério. die sogar in einer Contudo, Kinddatei há também os gespeichert werden. infratores de trânsito, que inclusive são registrados em Beim arquivos, Blitzer im Tunnel. Und por wenn wir hier exemplo, von no Sünde radar de sprechen, velocidade de um dann túnel. ist es auch für mich E immer ein quando aqui Beispiel, falamos de vielleicht pecado, etwas para mim é Primitives, sempre um wo wir immer exemplo, sagen, talvez um theologisch, exemplo die primitivo, o conceito Konkupiszenz teológico als de die menschliche concupiscência, Geneigtheit zur Sünde, die immer ou im seja, Menschen a behaftet ist. predisposição ao pecado, Wenn que ich in está den Thüringer enraizada Wald no ser fahre, humano. in den Quando südlichen dirijo Thüringer pelo Wald, bosque dann da muss ich Turíngia durch para o sul do 6 bosque da lange, Turíngia, mehr oder wenig lange preciso atravessar pelo Autobahntunnel. menos 6 longos Und túneis na obwohl autoestrada. das überhaupt vom Tempo E her embora oder isso vom dificilmente Zeitgewinn represente kaum eine algo em Rolle termos de spielt, tempo ou habe ich schon mal ganho de ausprobiert, mit tempo, 85 durch, nicht geblitzt. eu experimentei 86, certa vez. Com 85 consegui passar, 87. sem que o flash Das ist so ein acionasse a Kitzel, das will man 86 ou wissen. 87. Die É Lust des emocionante, schnellen queremos Fahrens ist saber. doch wirklich auch sehr O prazer de verführerisch und dirigir em alta hat aber hier velocidade é leider realmente eben muito schon einen tentador. sehr ernsthaften Mas aqui já Aspekt, den representa um natürlich auch aspecto andere muito, muito Leute sério, porque também gefährdet. coloco So können wir outras generell sagen, pessoas dass em perigo. wir gegenwärtig erleben, dass der Sinn von De Rede maneira über geral, die podemos dizer Sündhaftigkeit que der Welt experimentamos gar nicht so atualmente abwegig ist. que o Zum sentido do Beispiel discurso als sobre a natureza in dem Sinne pecaminosa do auch mundo não é tão absurda. Por exemplo, a ganância que lebensschädliche faz mal à Gier, vida, die im que Menschen também auch é innewohnt inerente und daraus nicht nur im aos seres humanos e que moralistischen dele Sinne, sondern auch deriva, não apenas num handfest, sentido zum Beispiel in moralista Form formal, von mas também de maneira concreta, por Bankencrashs, die wir exemplo, erlebt sobre a haben, forma de mit creche ihren echt bancários, massiv que konkreten vivenciamos com Folgen. suas consequências Und man verdadeiramente kann vielleicht noch massivas e sagen, die Rede concretas. von Sünde ist E leider talvez wieder possamos já hochaktuell dizer que o geworden. discurso sobre o pecado, Ja, jetzt kommen wir infelizmente, mal wirklich se tornou extremamente zur atual. Definition der Sünde Agora nach chegamos à biblischem definição Befund. Und da do müssen wir pecado Folgendes conforme o que konstatieren, diz a weder im Alten Bíblia. noch im Neuen E aqui Testament temos que bietet afirmar o seguinte: die Bibel nem o eine in Antigo sich nem o Novo geschlossene Testamento oferecem uma Sündenlehre, doutrina do in pecado Anführungsstrichen, como noch einen conteúdo, systematisch vollständigen nem um catálogo de pecados Sündenkatalog. sistematicamente Gott selbst completo. setzt das Recht Deus durch mesmo die estabelece o Offenbarung seines direito Willens und mediante a dem Menschen revelação ist de es sua gebot, nach Gottes Willen vontade. zu fragen und eben auch zu E o ser handeln. humano é obrigado a se interrogar Alle, sobre a vontade jetzt de ist es Deus ein e wichtiges atuar Wort, de acordo com ela. Ziel Todos, e essa é uma palavra muito importante, Gedanken, Worte und pensamentos, Taten, palavras die e gegen atos Gottes Willen und conscientemente Wesen dirigidos stehen, sowie contra a vontade de Deus e o ser de Deus, willentliches bem como se Unterlassen abster von Gutem, voluntariamente de Bibelstelle aus fazer o bem, Jakobus, wer da weiß a Gutes famosa zu passagem tun und bíblica de tut's nicht, Tiago, dem aquele, ist pois, que sabe Sünde. fazer o bem e não o faz, Das ist comete alles, pecado. Isto das são sind Sünden. pecados. Eindeutig bezeichnet die Heilige Schrift als Sünde A den Escritura Verstoß Sagrada gegen die define 10 claramente Gebote, como pecado das violar os Verbrechen 10 Gott mandamentos, gegenüber gegebener romper os Gelübde, votos dados a das Deus, nicht an negar a Christus fé em glauben, Cristo, Neuen Testament, no Novo Geiz, Testamento, Neid, assim como a avareza, a inveja e outros. Isto está Daraus claramente ergibt sich eben citado. folgende Definition. Sünde ist Disso alles, resulta a was dem Willen seguinte Gottes definição: entgegensteht und pecado dem é tudo o que Willen se opõe à Gottes vontade de zuwiderläuft. Deus e o que é contrário à Demgemäß natureza de Deus. ist Sünde absolut. Consequentemente, o pecado é Aber absoluto. ausschlaggebend bei der Bewertung von Sünde Mas o que é determinante ist na avaliação do ausschließlich der pecado göttliche Wille, é die exclusivamente a aus der Schrift vontade erkennbar divina, ist und dem Sinn und assim Geist como des pode ser Evangeliums identificada na Jesu Escritura e Christi que corresponde ao entspricht. sentir e Der espírito do Mensch, Evangelho von de Gott mit Jesus freiem Cristo. Willen ausgestattet, kann O ser humano, und muss dotado in por seinen Deus de livre-arbítrio, Lebensumständen pode e selbst deve decidir entscheiden, por si was nas tut circunstâncias de sua vida, oder eben auch, o que faz e o que lässt. deixa de fazer. Ao Dabei ist er fazê-lo, Gott é und sich responsável ante selbst Deus e gegenüber ante si, ou verantwortlich, seja, carrega uma trägt also responsabilidade pessoal. Eigenverantwortung. E em Und nenhum keinesfalls caso kann o der ser Mensch humano selbst pode festlegen, determinar por si was o que é Sünde pecado e o ist que oder não was é. nicht.